Check out the família, voltando com mais um vídeo aqui no canal. Então, rapaziada, antes de tudo, mano, se inscreva muito no canal, deixa o seu like no vídeo. Tô muito feliz, acabamos de bater 6 mil inscritos no canal. Tô muito feliz mesmo. E hoje eu vim aqui fazer uma palestra com meu amigo Rafael, treinador. Entra aqui, Rafael. Chega aí, mano. E aí, meu camarada? Tranquilo? Beleza? Aí, ó. E Dias? Rafael, meu zagueiro Dias. Treinador do Boa Vista e também tem a escolha dele, Shalom. E hoje eu vou estar fazendo as perguntinhas aqui com o Rafael pra você também conhecer a escolha dele e também conhecer a pessoa que ele é. Valeu? Quer falar alguma coisa aí? Saiba. Futebol de rua, sangue e areia. Vem, Shalom pra saber. Vem com a gente. Vem com a gente. No final também vou estar falando um dia tudo pra vocês. Quem quiser fazer um treino aqui também pra conhecer o trabalho dele. Valeu? Antes de tudo, se inscreva no canal, deixa o like no vídeo. Vem com a gente. Bufa, sabe o que é a bufadinha? Bufadinha de jogador? Ah, sei! Vamos! Ah, tirei! Cortou o batalha! Cortei não! Ele não vai me aguentar, não, Cortei não! Ele vai passar, tá achando que eu sou velho, mas eu sou velho! Cortei não! Cortei não! Cortei não! Eu não consegui! Eu sei! Ele não sabe nada, ele tá morto, ele comigo, ele não vai aguentar, não, tio! Vai passar mal, tu viu, Léo? Ai, muito engraçado. Aí eu chamo, aí tu vem com essa parada de passar no meu. Caramba, mas foi bom. Ô Dias, não falei não, Vitor direto. Ô Dias, tudo isso tem que ir, Dias. Vitor direto. Fala, rapaziada, fazer a primeira pergunta aqui pro professor Rafael. Primeira pergunta, quantos anos de escolinha? Shalom tem 20 anos de Pra Saber, vai fazer esse ano 21. Eu comecei com... Ah, não vou falar minha idade não, né? Senão vai quebrar, né? Se eu falar quantos anos eu comecei, vão fazer... Ah, não, é uma carcaça, tá tirando 20 anos de Shalom. Vai fazer 21 esse ano. Aí, ó. Será que é bom? 20 anos. Poxa, 20 anos tem muita coisa, tá, né? Tá maluco. Vou nem falar que eu botei o Dias de zagueiro. Só pra tu ter ideia. Ah, pra quem não conhece o Dias, é o diretor aqui, já foi aluno dele também, então. Vai, posso fazer a segunda? Pode. O que significa Shalom? Shalom em hebraico significa paz. Por isso que o escudo é uma pomba. É uma pomba em cima de uma bola e é o significado é paz, Shalom. Bom, né? Claro. Terceira pergunta, já saiu algum craque daqui da Shalom? Se eu falar vários, tu vai ficar muito assim triste comigo? Tem vários, eu também sei. Tem uma lista boa, confia. Mas eu vou falar hoje um que tá assim em evidência, que é o Davi Souza do Botafogo, jogou 3 jogos agora do Campeonato. Novidade, já tem no canal também, é Davi. E é? O Davi tem 3 jogos, eu acho, 4 jogos no profissional. O Davi saiu daqui, foi jogador nosso, eu levei o Davi pro Boa Vista. E depois o Davi foi Flamengo, Botafogo. Vamos marcar, trazer o Davi aqui pra fazer uma parada aqui. Claro! Então, Davi, você que tu vai ver, tá marcado. Vem também aqui fazer uma parada maneira entre a gente. A quarta, tem sonho de ser treinador profissional? Já tive muito. Hoje, eu com esse tempo todo, eu acho que o meu carinho pelas crianças, o meu carinho pela base, fala um pouco mais alto. Eu já tive muito sonho, todo mundo tem. Ah, claro. Você já teve sonho de ser jogador profissional? Já. Por isso que eu não consegui, sim, nunca corri atrás também, eu criei meu canal pra gravar com os jogadores. Mas tu nunca... Tu for fazer um coletivo pra tu vir aqui no Shalom jogar, quer? É, tranquilo, pô. Ah, moleque, aí. Aí, tem quanto tempo de treinador do Boa Vista? Porque quem não sabe, ele tem escolha em Shalom, também é treinador do Boa Vista, mano. Então, esquece. Tenho 10 anos de Boa Vista, trabalhei lá com 14, 15 e hoje eu sou coordenador do categoria sub-14 e treinador do sub-16. Galera 04 que quer fazer um teste, me procura lá no CFZ. Aí, esquece, é fera demais, né? Também pra quem não sabe, tem vários amigos que jogam Flamengo, Boa Vista, qualquer vários clubes que já passou por ele também, tem muitos amigos que já falaram bem dele. Tem uma galera então, que já... Vem fazer parte também da Shalom, quem quiser, mano. O Instagram da Shalom vai estar aqui na descrição, só vir aqui na Curicica também, no Rio de Janeiro, pra quem não conhece. Vem fazer um treino aqui, várias criançadas fazendo treino aqui, muita gente boa mesmo. E também, já tem curso da CBF? Tenho. E você hoje... é formado em Educação Física também pra ele? Isso, boa. Hoje é um pedido, né, pra fazer, pra trabalhar no Boa Vista, pra trabalhar no Campeonato Carioca, você tem que ter a licença B. Eu hoje tenho a C, a B, e também sou formado em Educação Física e tenho pós-graduação também.
Caraca, eu também. Tem um amigo meu que é lá do Cruzeiro também, que ele mandou muita mensagem também. Ele sempre me ajuda, manda mensagem quando é a entrevista. É uma boa também. Não, tem que ter. Tem que ter o curso da CBF, da licença dele. Isso aí, é certo, mano. Já teve ajuda de alguém aqui pra fazer tá escolinha, xau lá? Você diz parceiro, né? É, parceria. Então, a nossa parceria são os pais. São os pais que ajudam a gente a fazer o trabalho acontecer. Sim. Você brincou comigo ali, ele brincou comigo ali. Quando eu abri a mala do carro, ele falou que acabava a mala cheia de bola. Cheia de bola, muita coisa aqui. Isso é parceria de pai. É pai que ajuda a gente, é o pai que vem aqui. Não, toma essa bola aqui, não vamos cortar. Tá precisando de quê? Uma rede, não sei o quê. Pô, isso então, é muito bom, a gente isso. Não tem nenhum tipo de ajuda de vereador, de nenhuma ajuda política. Quem quiser, tá vendo aí, não, mano. Tem nenhuma ajuda política. Aqui tem ajuda quantos crianças? Hoje a gente tá com... Pra falar a verdade, 200 alunos, tá bom? Numa praça alunos. Pública. Rapaziada, sabe o que é 200 alunos aqui? E é tipo ele, o pai que se vira pra estar ajudando as crianças. Então, quem quiser, mano, que tá vendo esse vídeo aqui, quiser vir ajudar, trazer teus filhos também pra estar fazendo treino aqui. Tá querendo ajudar que tem uma empresa de futebol, quiser jogar com chuteira, bola, vem pra cá, o Instagram dele vão estar aqui. Como aceitamos que é? Doação. Aí, então, aqui doação é a Praça B, né? É a Praça Delphi, mais conhecida como Praça B, no Rio de Janeiro, Curicica. A gente aqui aceita todos os tipos de crianças, sem nenhum tipo de acepção de pessoas. Todo mundo vem para jogar, todo mundo vem para aprender o futebol. Todos vão ser bem aceitos. Sim. É só chegar, vem aqui, fala comigo, a gente bate o papo, troca uma ideia e bota a criança para ser feliz. Isso aí, ó, também tô falando, vou tentar trazer uns jogadores amigos para trazer chuteira e bola para dar sorteio no chuteiro. Perfeito, vamos fazer um futebol beneficente para a galera. Fechou. Aí, ó. Ano passado a gente fez aí uma doação de 1.000 caixas de bombom. E a gente pode levantar aí sem pra ajuda continuar, ninguém, sem fora. Ajuda de ninguém. Tá vendo, rapaziada? Então, tem ajuda, o Davi Souza ajudou isso. A gente, aí, a galera Davi nossa. Jogador. Então se a gente trazer quiser, a rapaziada pra a gente cá. Pode fazer um negócio desse pra dar caixa de bombom pra aí, galera. Aí, ó, quiser participar do futebol, mano, vem aqui, ó. Você entra, né, no Instagram deles, da escolinha, vai ficar brilhando de tudo. Quiser trazer teu filho, teu primo, qualquer pessoa da idade deles aqui pra fazer um teste aqui, um treino aqui, valeu? Então eu vou estar fazendo umas paradinhas com ele aqui, vocês vão ver. Mas aí, gostou da entrevista? Perfeito. Não, agora vamos dar a bufadinha na moral. Olha só, antes da bufadinha, você me pegou com a bufadinha. Eu quero chamar um aluno meu pra fazer um desafio contigo da embaixadinha. É, pô, te chamar, pô. Não, vai ou não vai? Vamos. Mas olha só, vai apostar o quê? Você que manda. Você vai pagar a coca pra galera? Mando. Ou se você perder, tu paga pago, a coca, pago. Se perder, eu pago. Correto. Então vou escolher um aluno. Aí, vem um aí. Chega aí, Guilherme, vem cá. Chega aí. Tem que chegar dando bufadinha. Chega aí, vem cá. Sabe dar a bufadinha? Não? Chega aí. Dá bufadinha de jogador. Ó, bufadinha de jogador. Tem que dar junto com ele. Mas... Não sabe fazer bufadinha de jogador? Tu nunca viu um jogador fazer bufadinha? Olha lá pro Dias. Ensina ele a fazer a bufadinha aí. Ih, eu tô fora. Ó, é aqui, ó. Vamos fazer então nós três, ó. Fez? Ah, moleque! Joga a bola aí. Quem começa? Ele. Jogou a pressão perdeu até já. No meu canal. Vou até sair. Vai, é contigo mesmo. Deixa eu segurar. Pode ser com chinelo ou sem chinelo? O que você quiser. Melhor você tirar pra depois não falar que foi o chinelo que te atrapalhou. Que isso, cara? Não, tá eu tô logo todo mundo olhando. Não, tem esse negócio não. Meu é vapo, pode vapo. Ser chinelo. Vai contigo mesmo. Pode mesmo. Quer quanto? Não, quer quanto? Pode falar, tu que manda. Só é de 10 logo. Faço mais. Ih, Guilherme, deu ruim. Quantas ele fez? 10? Tá bom, 10. Quero então fazer 11. Se fizer 11, 10. Se fizer 11, a coca é tua. Eu pago fica duas pra cocas cá, pra aqui, vocês. Ó, pra cá. Aí, se fizer 11, 10, a coca é pode tua, ser mulher. 10. Eu pago duas cocas pra vocês. 10, só 10. 10. Onde são pressões? Quem tá nervoso? 6. Ô, já perdi, mano. Vou ter que pagar a coca mesmo, cara? Vem, galera, vamos que comemorar! Isso? Essa coca aí que tá abrindo aí é de quê? É Wenger, eu perdi pra ele aí no canal, mano. Chega aí. Perdeu o quê? O que tu perdeu? Embaixadinha? Embaixadinha. Aí tu tá pagando a coca pra galera? Aí. Vai querer? Então toma, tu é o primeiro a beber, toma aí, ó. Faz ele pagar pra tu. Tem que botar pra tu. Otário, hein? É isso aí, perdeu faz parte. Otário, perdeu. A gente perde, a gente ganha. Aí, ó. Só aí, tira onda. Bebe e fala que tá gelado. Sem debuchar. Bufadinha pra ele. Aí, ó. Sim, moleque, tô foda. John, vamos pra lá. Vamos lá, John, do quarto. Não, tô de lá que eu já vou mesmo. Então, rapaziada, voltando aqui, porque o professor Rafael tem uma coisa muito importante pra falar pra vocês. Vai, Rafael, é tua agora. Então, a gente conversando aqui, batendo papo, a Juliana é meu braço direito aqui na escolinha. A gente batendo papo, trocando uma ideia, a gente resolveu fazer o seguinte: primeiro, a gente vai fazer dois prêmios.
O primeiro é uma bolsa 100% no Shalom. Aí a Juliana e, os nossos amigos aqui, o Dias, a galera vai tentar ver o que, vai fazer em relação a como que vai ser o sorteio. Sim. E o outro eu vou dar uma camisa do Boa Vista também. Que isso, perfeito? Cara. Dois prêmios. Ah, rapaz, o que, tá? Que vocês querem? Só porque ele perdeu a Coca. Ele perdeu a Coca, eu vou dar uma moralzinha. Mano, tô perdendo tempo pra quê? Vem aqui, mano. O Instagram deles vai estar aí, mano. Vem conhecer aqui a Shalom, muito importante mesmo. Várias criançadas, mano. Muito bom aqui mesmo. Eu já joguei por muito tempo atrás. Meu câmera também já participou daqui. Vem jogar aqui também. Tem uma pessoa falar, mano? Instruções das regras. É, pra participar do sorteio, a gente vai soltar a regrinha do sorteio lá na página do Shalom, @ShalomAtletas. Só seguir lá. O Instagram vai aparecer aí, então. O Instagram do Shalom vai aparecer aí. Vão lá no Instagram deles que vai estar aparecendo o sorteio lá, mano. Quiser vir, vai que você consegue ganhar uma blusa do Boa Vista. Mano, esquece do Boa Vista. E também quiser fazer aqui um teste no Shalom, mano. Tudo pago, mano. Tudo pago mesmo. Vem aqui, vai no Instagram deles e também vou sortear uma chuteira pra criançada também, valeu? E tá com isso também? Ah, que claro, isso, vocês fazem também. Vou sortear uma blusa com chuteira também de um jogador do Flamengo pra as criançadas aqui também, tá crescendo, valeu? Tamo junto, gostaram? Perfeito. Não, eu quero pro Fadinha, ela sozinha. Ah, gostei. Fadinha, olha. Olha pro Dias e pô.